Oi, tudo bem com vocês, gente? Meus amores, hoje eu vim cumprir mais um desafio. Eu fui convidada pelo canal Josiane Araújo para fazer um desafio Cantinho da Criatividade. Eu já fiz esse desafio, mas vim aqui mostrar a vocês. Muito obrigada, Josi. Valeu por ter me convidado. Certo, eu não poderia ficar sem cumprir esse desafio. Se vocês não conhecem, gente, o canal da Josiane Araújo, vão lá, ela dá cada dica legais das plantinhas dela. E eu amo o canal dela. Se vocês puderem, vão lá, tá bom? Muito obrigada, Josiane Araújo, tá bom? Aqui, gente, esse desafio eu fiz para o Cantinho da Criatividade. Desculpem. Pro Cantinho da Criatividade, eu fiz essa casinha aqui. Tá aqui com um lírio pequeno. Aqui também, com esse garrafão aqui, eu criei também essa tipo recantozinho, né? E tem umas mudinhas de tomentosa, né? Orelha de gato. Aqui é um vasinho que eu fiz de ketchup com orelhinha do Mickey. Tem tipo aqui uns rapsales ou bromelinhas, não sei bem dizer a vocês. Aqui esse patinho aqui, um pintinho, um patinho, do jeito que vocês olharem. Tem, eu plantei aqui umas flor de maio. Aqui eu tenho essa galinha que eu fiz também com vasinho de amaciante, gente. Ele tá tipo um cachepó. Aqui tem algumas coisinhas que eu criei, que foi do Cantinho da Criatividade. Essas latinhas aqui, eu coloquei algumas mudinhas aqui e forrei com papelzinho. Aqui tem outra também, ó. Foram três que eu usei o papelzinho. Olha aqui. Essa daqui, gente, eu pintei. Olha, tá com esse cacto. São latinhas que a gente reutiliza. Todo mundo já conhece essa latinha também que eu fiz. Esse vasinho aqui, gente, eu pintei. Esses vasos também eu pintei. Foi para outro desafio, mas tá aqui também me ajudando, ó, no cantinho da criatividade. Esse vasinho também eu fiz. Eu cortei, que foi um vasinho de desinfetante. Aí eu coloquei esse lacinho aqui. Eu achei que ficou bonitinho. Tô com essa aqui, a Kiveri aqui, ó. Com essa filhotinha aqui. Olha que fofura. Tá vendo? Tá fazendo parte aqui do meu cantinho. Essas daqui, gente, eu tinha feito bem, tem um tempinho. Com esse vasinho de refrigerante. Aí coloquei aqui umas mudinhas aqui. Tá tipo um berçáriozinho. Essa bonequinha aqui, para alguns que conhecem, não sei se tá dando para vocês verem direito, tá dando sim. Olha o cabelo da bonita como é que tá aqui. Tá fazendo parte também, gente, do meu cantinho da criatividade. Mais um cantinho aqui da criatividade, com os vasinhos. Para quem já assiste o meu canal, conhece esse cantinho aqui que eu fiz, com alguns vasinhos de amaciante, ó. Tá vendo? Aqui também tem uns vasinhos pintadinhos que eu fiz. Tudo a criatividade, né, gente? Mais outro vasinho também com orquídea aqui. Tem a pedrinha, gente, que a gente pinta. Tudo isso faz parte da criatividade. Eu usei também a criatividade, gente. Como esse vaso da Rosa do Deserto é grande, eu enchi ele aqui, ó, de vasinhos aqui para economizar espaço. E olha, ao redor da Rosa do Deserto tá cheio de vasinhos. Então, gente, mais um aqui, ó, pintadinho, que eu mesma pintei, ó, o vasinho verde. Coloquei umas bolinhas aqui, fiz umas flores. Aqui o vasinho com a bonequinha, ó. Tá vendo? Deixa eu mostrar para vocês aqui mais.
Outra bonequinha. Mais outra. E é isso aí. A gente vai usando a nossa criatividade para o que puder fazer, não é isso? Então eu quero agradecer, gente, de coração, o canal Josiane Araújo, por me convidar para fazer mais desse desafio do Cantinho da Criatividade. E quero convidar algumas meninas. Se vocês já fizeram, meninas, não se preocupem, não precisam fazer de novo, tá bom? Eu vou convidar, gente, a Luciana Batista, a Plantas da Zumira. Zu é uma pessoa especial para mim, gosto demais dela, viu? Muito obrigada, Zu. Quero convidar também minhas plantinhas, minha terapia Lourdes. Se vocês já fizeram, gente, esse desafio Cantinho da Criatividade, não precisam fazer de novo, tá bom? Um beijo no coração de todos, espero que vocês tenham gostado. Tchau! Quero agradecer mais uma vez, gente, ao canal Josiane Araújo, por ter me convidado a fazer mais um desafio Cantinho da Criatividade. Que quem criou esse desafio foi a Luciana Soares, gente. A Lu é uma fofa. Se vocês puderem, vão lá visitar também o canal da Luciana Soares. Agradecendo, gente, Josiane Araújo pelo convite e a Luciana Soares por ter criado esse lindo desafio Cantinho da Criatividade. As meninas que eu vou convidar, gente, são os canais Plantas da Zumira, Luciana Batista, Minhas Plantas, Minha Terapia Lourdes. Se vocês puderem, gente, vão lá no canal dessas meninas, visitam lá, tá bom? E eu espero que vocês gostem. Se vocês gostarem do vídeo, vocês curtam, se inscrevam no canal das meninas e ative o sininho para receber todas as notificações. Um beijo no coração de todos. Tchau!